Essa é a paisagem. Nosso sertão. Minha mãe aí vai no terreiro. Cedinhos. Sol raiando. Olha aí o sol raiando. Bom dia, gente. Mãe, hoje começou foi cedo. Aqui. Todo sábado nós temos que fazer isso, ó. Varrer o terreiro. Aqui já vem do tempo que morava no sítio. Nunca esquece, não, dona Lourdes? Mas seu dia varrendo o terreiro, dona Lourdes? Cinco e quarenta. Aí, é. Juntou nas pedras, é, mãe? É, era pedra. É mesmo, eita. Sol raiando. Só hoje vai ser quente. Já dá pra ver o canto dos pássaros aqui, assim mesmo na rua. Dá pra. Padaria Nova Epição ali. Varrendo pão a todo vapor. E mãe aqui varrendo terreirinho dela. Olha aí. Essa é minha mãe. Isso aí, gente. Bom dia. Agora vamos preparar para ir pro sítio. Vamos gravar. Vamos lá. Caçar conteúdo. Os cachorros estão bravos aqui. É a fazenda, é, mãe? Ainda disse que é a fazenda aqui. Eita, dona Lourdes. Isso aí, o sol vem raiando. Cuida pra cuidar. Vamos lá, vamos trabalhar. Opa. Olha o sol aí raiando. Minha mãe pegada aqui. Aí no terreiro. Valeu. Inscreva no canal, gente. Tamo por cá. Saída pro sítio.